direto na mesa, mas não de frente, sim lateral. Executa uma pirueta e meia. E aí, a Rebeca! Boa sorte, Rebeca! Vamos lá! 29.200 é a nota dela até o momento, juntando as duas notas dos dois aparelhos. Vamos lá! É hora da nossa brasileira! Acerta com sequência de saltos, tem um desequilíbrio, mas conseguiu permanecer em cima da trave. Flick layout muito firme, muito bem, a Rebeca. Mais uma sequência bem executada pela brasileira. Faz o salto com o pé na cabeça. Um desequilíbrio, mas conseguiu permanecer. Pode ter o semblante dela concentrada. Uma estrela sem mãos. Um giro, mais uma sequência de dança e dois saltos. E agora vai se preparando então para a última parte da série, para a saída. Duplo quartado. Um pequeno passo na chegada, mas é isso aí, Rebeca. Passou por o aparelho e agora é se divertir no solo. É isso aí, hora de se divertir no último aparelho. Luda, informação, aí você vê a Rebeca Andrade no detalhe. 13.500 para a brasileira, 42.700 ao final dos três aparelhos.